Silêncio. O que é silêncio? Uma palavra inventada pelos ouvintes? Explica-me tu o que é silêncio. Olhas-me assim, a viver no silêncio? Ser surdo é ser silêncio? Vou ao dicionário, folheio as últimas folhas. Vou ao S. Encontro surdo. Que ou aquele que não ouve? Sou aquele que não ouve? É assim que me vês? Vou ao silêncio. Ausência de ruídos. Ruído? O que é ruído? Mais uma palavra do ouvinte. Não, desconheço silêncio. Desconheço o ruído. Desconheço essas palavras. Simplesmente não ouço. Ouço sim. Ouço as minhas mãos, eu ouço as tuas. As minhas mãos é que são a minha voz. São elas que fazem encantar. São elas que fazem escrever essas palavras. São elas que fazem gestos. Sabe o que é gesto? Gesto são palavras esculpidas. Mas silêncio e ruído? Desculpe, não as conheço.